Está no ar o primeiro reality show de coquetelaria do Brasil. São 10 participantes apaixonados por drinks em busca de um grande prêmio. Uma viagem incrível para a Europa, para conhecer 4 sedes das principais marcas mundiais. Absolut, Ballantine's, Chivas e Beefeater. E aí? Prontos para abrir esse bar? Muito bem-vindo, Alex. Muito obrigado. Bem-vindo. Feliz. Fiquei sabendo que assim, você tem uma especialidade em drinks com gin e tal. Exatamente. Na verdade, não é fácil trabalhar com gin. A grande dica, teor alcoólico menor no Botanics. Não tem conservante e não tem açúcar. Atenção, o açúcar pode acabar com a receita de vocês. Fica a dica. Mas também temos o autêntico londrino Beefeater London Dry. Depois nós temos Beefeater aromatizado com morangos naturais, o Pink. E depois nós temos o Beefeater 24, que é o mais premiado da família Beefeater. Alex, e qual dos drinks clássicos que eles vão ter que fazer você acha que é o mais desafiador para um bartender amador? Certamente, Dry Martini, porque todo mundo fala que sabe preparar, mas na hora a realidade é outra. Então, 1, 2, 3, valendo! Sejam muito bem-vindos ao Bar Aberto, vou fazer o melhor drink para vocês. Eu arrepiei. Se você já coloca uma expectativa de que eles vão gostar daquilo ali, pode ser que eles fiquem com a cabeça muito mais aberta pra receber o que tá vindo. Tô de olho. Esse tal de Bumble, olha. E esse absinto que ela tirou, ela vai descartar, né? Absinto se usa com gotinhas. É que a pessoa acha que quando lê absinto na receita, acha que é muito absinto. Não, é só gotinhas. Informação número 1, nunca fiz esse drink. O pior é ter que agradar o Márcio, né? O cara quer tomar meu drink, os dois querem tomar meu drink, gente. Na verdade, tem que agradar aqui, ó. Informação número 2, vamos pra cima, vamos fazer, né? Eu gosto quando o pessoal chacoalha a coqueteleira. Tchaca, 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 tchaca. E faz diferença o ritmo? Total. Isso, o ritmo e, de uma certa forma, você entende como pressão. Ah, chique. Vê alguma coisa diferente aqui, Alex? Tá tudo ainda nos conformes? Mais ou menos, né? Mais ou menos como? Faca fora do tábua. Sujeira, é isso? Desorganização? Não fico com frio na barriga quando chegam na bancada, não. Eles perguntam alguma coisinha, eu acho que até tira um pouco mais da tensão que a gente tá sentindo. E aí, Lio? Tudo bom? Tudo, e você? Tranquilo. Quer dizer, comigo tava até chegar nessa desorganização sua aqui. Mas pode melhorar. É, pra mim, deixa mais nervoso, né? Porque normalmente não são visitas agradáveis. Alex, tem alguma coisa que você vê fora do normal? Basicamente, ferramentas fora da tábua, né? Sempre importante manter na tábua, que seria a área... Né, de organização legal, né? 5 minutos, hein, galera? Dá uma acelerada e prestar atenção nos drinks. Carmen tá preparando a poção de hoje. Uhum. Você já fez esse drink antes? Não, Fitzgerald não. Incrivelmente, não. Já provei ele. Vamos ver, né? Tô confiante, acho que vou me sair bem. Terminou aí? Já isso? Olha só, tem certeza disso? Com tanto tempo, ó. Você tem tempo ainda pra consertar algumas coisas. Gera uma interrogação na cabeça, porque será que isso é um blefe? Um teste? Ou será que realmente eu tô fazendo algo errado? Considero o Flávio uma pessoa muito forte. E acho que tá aí pra ir pra final comigo. O que ela tá usando? Usando uma azeitona, é isso? Cana, isso seria é o quê? Uma uva, talvez? Isso é uma jabuticaba. Jabuticaba? Isso. Queria trazer a minha assinatura ali também no drink, né? Tem jabuticaba no Negroni? Não. E por que da jabuticaba, que não tá então? Dentro do copo. No momento que o Márcio veio, tô meio... Ah, não comprei sua ideia, não, hein? É bem difícil. 1 minuto. Eu sabia que eu conseguiria terminar em 1 minuto, só que como ele falou 1 minuto, aí começou a tremer. Se ele não conseguir dar uma segurada no toda a ansiedade dele, o nervosismo, pode ser que ele saia por isso.
5, 4, 3, 2, 1. Ah, eu resolvi fazer ele com London Dry, mas não sei se ficou como eu queria. É a primeira vez que eu faço ele, nunca fiz, nunca provei. Fiquei super preocupada quando começaram a degustar por falta da espuma. A técnica de dry shake faltou um pouco de pressão. Não é só bater a coqueteleira, você tem que ter a pressão que você bate a coqueteleira para o coquetel ficar mais emulsificado. Sim. E quanto mais gelado, mais emulsificado, menos cheiro da clara você consegue no resultado final. Sim. Tá bom? Certo. Eu gostei, ele tá super equilibrado, faltou um pouquinho mais de textura mesmo com a clara. Certo. Eu achei que a textura, o contra-shake da batida, da pressão, eu senti que... Gata, mentira, pra mim tá assim, tudo de bom, você ganhou o prêmio seu, parabéns, vambora. Obrigada. Tenho começado a ficar assim, desconfiado, como eu não sei, qual, nunca fiz, mas tem feedbacks super positivos, então ela começa a se destacar na minha análise em relação a todos os outros competidores. Eu segui bem a receita clássica e eu escolhi de novo o Beefeater London Dry, porque como na outra prova eu perdi com ele, eu queria questão de honra e ganhar essa prova com ele. Senti falta um pouco de mel para estar um pouquinho mais presente. Tá bom. Não significa que ele deveria ficar mais doce, mas faltou uma textura na parte doce do mel. Quer falar sobre, Tadeu? Eu escolhi o gin Beefeater Botanics porque eu quis usar o limão siciliano, queria que ele trouxesse essa refrescância junto com o gin. Achei ele um pouco cítrico demais. Eu acho que você faltou aquela mexidinha no final, porque quando você não mexe, ele tende a ficar mais diluído. Não associei essa técnica de mexer. Deveria ter mexido. A partir de agora, não vou mais errar. Pra mim, você é eliminado hoje. Mentira, pelo amor de Deus. Tô brincando. Não. Mas é isso. Eu achei que o negócio da vestidinha faz um sentido, assim, realmente. Porque eu senti uma falta. Eu tenho uma palavra pra você, Tadeu. Refrescância. Fico feliz. É o que eu queria atingir com esse drink.